Delegacia Regional de Bacabal, você acompanha neste momento a chegada de duas pessoas aqui na delegacia. As informações e uma ação da Polícia Civil. E você já vai acompanhando aqui, vamos tentar chegar mais próximo aqui das pessoas que foram aí encaminhadas aqui para a delegacia depois de um mandado de prisão. Quer dizer alguma coisa aí, gente? Não, senhor. Vamos acompanhando aí o trabalho da Polícia Civil que esteve ali na cidade de Alto Alegre do Maranhão e neste momento cumprindo aí o mandado de prisão contra essas duas pessoas que vão ser apresentadas neste momento aqui na delegacia regional. A Polícia Civil em operação com a SENARC conseguiu capturar, né, dois indivíduos que tinham contra si mandado de prisão preventiva expedido pela comarca da capital, da Vara Criminal de São Luís. E também cumprimos mandado de busca e apreensão domiciliar, onde os dois residiam, ali no centro de Alto Alegre. Na casa de um deles foi encontrada uma pequena quantidade de drogas. E cumprido então o mandado de prisão contra eles expedido. Tá? Amanhã eles seguirão para a unidade prisional de Bacabal e será comunicado então ao juízo, né, da comarca de São Luís sobre o cumprimento dos mandados. Esse mandado de prisão dele foi para o tráfico de drogas? Exatamente. Tá? Os dois, a mesma organização criminosa, os dois por tráfico de drogas. E chegaram a reagir no momento lá, delegado? Não, de forma nenhuma. Eles foram surpreendidos, né, pela ação da polícia, mas não esboçaram nenhuma reação. Foi lido o mandado de prisão para cada um deles, os direitos naturais, né, previstos na Constituição, na legislação federal. E cumprimos então o mandado de busca, né, na casa deles e viemos aqui para a delegacia regional, onde eles vão passar a noite e amanhã serão transferidos para o presídio de Bacabal. E chegou também, foi importante também a participação, teve participação também dos investigadores lá de Alto Alegre? A 16ª Delegacia Regional de Bacabal abrange 13 municípios, dentre eles, né, o município de Alto Alegre. O investigador Henrique nos deu pleno apoio, juntamente com os investigadores aqui da regional, foi o investigador Jobs, o investigador Eloy. Aí juntos nós cumprimos esses dois mandados de prisão e também os dois mandados de busca e apreensão domiciliar.